E aí, amigas e amigos, tudo bem por aí? Voltei para mais um vídeo e hoje eu vim falar sobre dois perfumes. Na verdade, é sobre um perfume e eu vou comparar ele com o outro. E já é um vídeo que eu tô devendo aqui para vocês. Algumas queridas deixaram nos comentários perguntando se eu tinha testado esse perfume aqui, que é o Ilia Completa, o último lançamento da linha. Eu não sei se é o último lançamento da Natura. Eu tô meio por fora, gente. Eu tô me atualizando, como eu fiquei sem gravar, então fiquei sem correr muito atrás das coisas, mas estou me atualizando e as fofocas vão continuar. Então a galera tava perguntando sobre esse perfume, né? Que é o Ilia Completa. Eu não lembro se é o último lançamento da Natura. Acho que não, acho que teve o Ilumina, né? O Luna Ilumina. Até já falei sobre ele com vocês. Mas eu vim falar. Sei que já tem, todo mundo já falou sobre o vídeo, mas as queridas deixaram os comentários. Eu também vim fazer uma observação e fazer uma comparação dele com outro perfume que eu também já vou aproveitar e colocar aqui do lado, que é o Biografia Caminhos, tá? Então, não vi se a galera tá fazendo aí essa comparação, mas o que eu vi é comparando bastante Ilia Completa com o Idoli, e também já vou falar sobre isso. Então, assim, falando sobre os dois perfumes da Natura, sim, eu acho eles bem semelhantes. Ambos são classificados aí como florais. O Ilia Completa, eu vou falar a nota deles aí, depois eu vou até falar algumas notas em comum. Então, vou falar primeiro do Ilia Completa, que aí logo na saída a gente tem bergamota, pataqueira e mandarina. E pimenta rosa, são as notas de saída. Depois, as notas de corpo, a gente tem jasmim, peônia, rosa, paramelo e flor de laranjeira. E nas notas de fundo, almíscar, baunilha, temos patchouli, cedro, sândalo e âmba. E falando sobre biografia Caminhos, que vocês sabem o tanto que eu sou apaixonada, olha onde meu perfume já tá. E o Ilia Completa também, gente, eu me apaixonei. Aí nas notas de saída, ele traz pera, lírio, bergamota. Aí depois nas notas de corpo, a gente tem magnólia, paramela e folhas de violeta. Nas notas de fundo, cachemir, temos patchouli e pipioca. Então vamos lá, a gente já percebe aí nos dois perfumes notas em comum. Quando esses perfumes trazem notas em comum, ainda mais sendo dentro da mesma marca, né? A mesma perfumista criou, então assim, tende a dar essa semelhança, tá? Então a gente já pode observar aí que na saída, um tem bergamota e também tem a mandarina. E bergamota e mandarina são tipos de, são espécies, né? Ali da mexerica, tangerina, tudo ali irmãzinhas. E depois a gente também tem a nota de paramela, que é uma florzinha amarela, ela tem um cheiro mais adocicado, pode remeter um cheiro de mel. Também temos aí o patchouli, que são as notas em comum. Então, assim, várias notas ali, elas estão, né, em um perfume e também no outro perfume. Comparando as duas fragrâncias, na minha pele, ambos fixam muito. Mas testando o que fixa mais é a Biografia Caminhos. Só que assim, ah, então o Ilia Completa fixa pouco? Não, gente, ele fixa bastante. Só que assim, o Ilia Completa, ele fica o dia inteiro na minha pele, eu tomo banho e ele sai. O Biografia Caminhos ainda insiste mais um pouquinho, aquele perfuminho que pelo menos na minha pele aqui, eu tomo banho, ainda consigo sentir ele no meu cabelo e assim. Como eu falei para vocês, são duas fragrâncias classificadas como florais. Todas duas eu sinto um toque aquático. No Biografia Caminhos, é levemente, tá? Mas assim, são perfumes que eu gosto de usar em dia que tá quente, eu acho todos dois. Eu acho que são perfumes limpos, com esse toque aquático. O perfume Ilia Completa, ele tem almíscar no fundo, então faz ele ser mais fresco ainda. Então, olhando os dois, preciso ter os dois? Se eu não gosto de perfumes parecidos, eu não preciso ter os dois. Porque eu tenho, vocês sabem aqui, né, gente? Acaba que é uma coleção que eu falo pra vocês pela quantidade, mas é uma coleção em uso. Inclusive, Ilia Completa, eu não comprei ele, eu ganhei de presente. O Biografia, eu tenho esse, tem um que eu, de backup aqui, porque eu teve uma que ele sumiu e depois voltou. É um cheiro que eu amo muito. Mas para quem não gosta de ter perfumes parecidos, eu acho que não tem necessidade de ter as duas fragrâncias em casa, tá? E também me fala aqui nos comentários se vocês já testaram, se acharam que são parecidos ou se acham que não tem nada a ver. Pode deixar a sua opinião aqui, que a galera gosta de ler, mas assim, com todo o respeito, né? Se você acha que não parece, tá tudo certo. Ao meu olfato aqui são bem similares, tá? Só que assim, eu acho que o Ilia Completa, apesar do Biografia Caminhos também ter o toque aquático, no Ilia Completa isso tá mais evidente. São perfumes frescos, perfumes limpos, eu gosto muito de usar quando tá quente. Inclusive, na cidade de hoje tava 35 graus mais cedo e meu perfume do dia é o Biografia Caminhos. Gente, eu sou apaixonada em usar esses perfumes quando tá muito quente. Aí, agora eu vou falar pra vocês sobre a semelhança com o Idoli. Eu passei pra testar porque assim, na minha cidade não tem loja que vende perfumes importados, tipo Sephora, essas lojas que você consegue lá testar muito, sabe? Aqui na cidade, uma loja ou outra
Tem alguns perfumes, mas muito dificilmente eles têm mostruário, amostra. Então, assim, fica até os perfumes, mas como eu vou explicar pra vocês, tem os mais vendidos, tipo o Good Girl, o Olympia, um Chloé, um Scandal. Então, tem esses que são mais vendidos, mais conhecidos. Então, assim, não é tão fácil de testar. Tipo, da Lancôme, você vai encontrar aqui o Lavi, mas não tem o Hipnose, não tem o Idôle, entendeu? Aí na cidade ao lado tem também um standzinho no shopping que vende. Lá eu consegui até testar outras amostras, mas assim, não são tantos também não, tá? E daí tinha o Idôle lá, eu perguntei se eu poderia testar. Ela tinha uma amostra, ela não tem nem tester não, eles têm a amostra mesmo. E ela deu pra poder eu sentir, porque eu queria sentir ele, fazia muito tempo. Eu sei que eles se parecem, mas fazia muito tempo que eu não sentia o perfume, então eu queria sentir pra poder conversar com vocês de fato. Eu acho que ambos se parecem. Eu acho que o Biografia Caminhos, ele dá uma lembrança. Eu acho o Ilia Completa mais parecido. Então, gente, se você tem um Idôle, se você conhece, esses aqui, deixa sua opinião aí nos comentários. E eu vim falar um pouquinho sobre cada um. Tô apaixonada pelo Ilia Completa. É um perfume também que eu vou usar agora, muito em dias quentes. Muito bom perfume mesmo. Eu não sei se ele já saiu, porque Natura é assim, né? Coloca, daí a pouco some. Mas assim, eu vou até ver se eu pego mais um pra deixar aqui de backup. Não costumo fazer, eu quase não tenho, quem acompanha já sabe. Devo ter backup aqui, gente, de uns 4 ou 5 perfumes, porque eu não gosto de ficar comprando perfume pra guardar, porque eu gosto de comprar um diferente. Só que sabendo que o perfume saiu de linha, que não vai ter mais, aí eu já é outra conversa, né? Então é isso, gente. Esse aqui é o vídeo, eu vim bater papo com vocês. Espero que tenham gostado. Um grande beijo e até o próximo.